No começo, Deus criou os céus e a terra. A terra era um vazio coberta por um mar profundo. A escuridão cobria o abismo. E o Espírito de Deus se movia por cima da água. Então Deus disse: que haja luz. E a luz começou a existir. E assim terminou a criação do céu, da terra e de tudo que neles há. Então o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego da vida.